estamos quase acabando de plantar o café aqui. Paramos agora para almoçar. Vamos ver se até às 5 da tarde nós terminamos toda a plantação. O jovem Isaú está animadão, vindo com hidrogel. Olha lá o jovem Isaú. Nossos dois amigos estão colaborando com a gente. Até a tarde a gente termina. Esse canal é o canal Sol na Roça. Curte, compartilha. Dá essa força. Beijão no seu coração.